Olha o tamanho da cobra. O tamanho da cobra que engoliu um jacaré. E depois não aguentou diluir, morreu a cobra. Olha só o tamanho da jacaré. Olha o tamanho do jacaré que a cobra engoliu. Essa cobra era muito grande. Olha só o tamanho do jacaré. Olha pra você ver como que ele já tá diluído. Tanto tempo que ele ficou na barriga dessa cobra. Essa cobra engole uma pessoa de um boi, ela engole um boi. Olha só, meu povo. Dá uma olhada. Vou começar a filmar ela do começo do rabo. Vai na minha cabeça. Vou passando no meio do corpo dela, meu povo. Olha lá, meu povo. Olha o tamanho da bicha. Olha o tamanho. Olha aqui, ó. Ó, e ela tá voltando pra cabeça dela. Olha onde tá a cabeça dela. Olha, gente, sucuri que eu amarrei, liguei aqui numa valeta, perto do Rio Brilhante. Passa de 6 metros de comprimento, veja só. O comprimento dela aqui ainda no chão, devagarzinho aqui para vocês verem. A altura que ergue a concha da reta escavadeira, e ela ainda tem mais de 2 metros no chão. Veja só a altura que está a concha.
fazendo... Era bom jogar a cabeça dela pra dentro do rio. Dentro do rio, aí ela aí ia soltar. Aí não tinha como ela voltar. Sérgio, pega o remo, Sérgio. Pega o remo aí pra lá, pega o remo. Como eu? Ela tá tentando ir embora. Mas será que ela não vai, Luiz? Vai. Ela vai sim. Já tá indo, hein? Ela tá indo embora, afundando. A cabeça dela lá na frente já, tá saindo lá na frente. Olha lá a cabeça dela, apontou a cabeça dela lá na frente, ó. Ela não tem força pra ir embora. Não. Ela não tem força pra ir embora, mas será? Olha o rabo dela, fica lá. Não fala muito, fica quieto. Deixa ela aí. Deixa ela ir embora. Vai lá. Deixa ela ir embora. Filma, Duílio, ela ia sair? Parece que eu tô afundando aqui, rapaz. Eu nunca vi um negócio desse. Eu também não. Eu nunca vi. Um, dois, três, quatro, cinco, sete metros. Pega a Gabriela? Agora não. Agora ela vai. Depois vocês falam pescar sozinho, hein? Se ela pegar, é um finado, hein? É mesmo. É, mas só que eu me cansei, né? Muito curioso, né? Ele que achou, você que achou que pegou no meio aí? Você acertou, papai? Você é arrepiado inteiro, vou decorrer. Você fala nada do céu, você vê o rolo que tá ali, você nem imagina. Aí o Paraná veio ver. E ela nem engoliu a capivarinha, que a capivarinha é pequena, né? Ah, dá uns 50 quilos, hein? Tranquilo. Se ele der 50 quilos, a gente pesa quanto? E ela vomitou para aquela boquinha dela? Ela vomitou para poder ir embora. Ela regurgitou. Ela regurgitou, é? Ela volta aí. Ela volta e pega de novo?